Se você quiser continuar assistindo aulas de vestuário passo a passo gratuitamente, nesse vídeo eu estou pedindo 10 mil likes. Então, antes de assistir, bora deixar o seu likezinho aí. Assim eu ajudo vocês e vocês me ajudam. Quando tiver 10 mil likes, estarei postando outro passo a passo de vestuário para vocês. Olá, tudo bem? Então, eu vou fazer uma blusa regata, tá? E é o seguinte, a linha não importa, ok? Vocês podem estar utilizando qualquer outra que seja compatível com a agulha que eu vou passar aqui para vocês, tá? Então, eu vou estar utilizando essa de Acosta Uno. Bom, essa linha aqui, ela é um azul, tá? Eu não sei se vocês vão estar enxergando verde, né? Mas ela é azul. Então, agulha compatível, tá, com essa linha é de 3 milímetros, tá, que é a número 5, até a 3,5, que é a número 6. Eu vou estar utilizando para fazer um tamanho G, a número 6, que é de 3,5 milímetros. Então, se vocês quiserem fazer o tamanho M, é só usar agulha de 3 milímetros. Ok? E uma linha compatível, tá? Essa linha tem 35 gramas, 115 metros, tá? Ela é 70% de rayon e 30% de acrílico. Bom, para quem não sabe o que é rayon, é um tipo de planta, ok? Bom, essa regata, ela é bem econômica, tá? Eu vou usar pouca linha para fazer essa peça. E é o seguinte, eu vou fazer a parte das costas, depois a parte da frente e vou fazer circular. Se vocês quiserem fazer as peças separada e depois vocês emendarem nas laterais, também dá. Então aqui para a parte da frente, eu vou começar fazendo 11 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas, ok? Vou fazer mais 6 para virar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui na nona correntinha, vou fazer um ponto baixo, tá? Que vou pegar duas cordinhas aqui, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aí eu pulo um, dois aqui no terceiro, na última correntinha, um ponto alto, ok? Uma correntinha, viro aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui eu vou contar. Um, dois, três, aqui na quarta correntinha, um ponto baixo. A terceira carreira, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, vou virar. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui no ponto baixo, um ponto alto. Então, aqui é o seguinte: desse lado eu vou fazer reto, desse lado eu vou aumentando, tá? Então, aqui é reto e aqui vai aumentando. Então, aqui a próxima carreira eu vou fazer mais um aumento. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou virar.
aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu conto um, dois, três, aqui na quarta, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, viro. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, aqui, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui eu vou fazer da mesma forma. Um, dois, três, aqui na quarta, um ponto baixo. Ok? Faço uma correntinha, viro, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou fazer mais um ponto baixo. Então, aqui eu fiz mais um aumento aqui, tá vendo? Ok? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu faço mais um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui, ó. Um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, um ponto baixo. Então, aqui eu termino, tá? E agora eu vou fazer outra partezinha igual a essa, só que ao contrário. Então, agora eu vou fazer outra parte igual. Então, eu fiz aqui uma e duas carreiras, tá? Então, agora eu vou fazer assim, eu vou aumentar aqui, tá? Aqui eu terminei fazendo o aumento. Aqui eu vou começar fazendo o aumento. Eu faço as três correntinhas para dar altura, e mais uma, duas, três, quatro, cinco e viro, tá? Aqui na argolinha, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na argolinha, um ponto baixo, tá? Uma, duas, três correntinhas, e aqui no ponto baixo, um ponto alto, ok? Uma correntinha, viro. Aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui nesse espaço, um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. Então, eu vou contar daqui para cá que é mais fácil, tá? Uma, duas. Aqui na terceira correntinha, contando daqui pra cá, eu faço um ponto alto, ok? Então, agora eu vou fazer um ponto baixo, viro, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, aqui no espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Cinco correntinhas no espaço, um ponto baixo. Então, desse lado é reto. Então, eu faço apenas três correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo. Ok? Uma correntinha, viro. Aqui, vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui, ó, na próxima argolinha. Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui no ponto baixo, um ponto alto, então, estou fazendo mais um aumento, tá? E aqui eu termino assim, dessa forma, então, vai ficar ao contrário, ok? Então é só olhar aqui as correntinhas para saber se está no direito, tá bom? Então agora aqui mesmo, tá? Eu vou continuar fazendo 40 correntinhas, tá? Então aqui eu fiz 40 correntinhas, tá? Então aqui nessa peça, tá? Então aqui, ó, ela está do lado do avesso, tá bom?
Vou virar essa peça aqui para esse lado e ela está do lado do avesso também, ok? Então eu vou prender nessa segunda peça aqui, ó, tá? Então bem aqui no ponto baixo, ok? Eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e aqui eu vou cortar o meu fio. Tá? Então essa parte eu termino. E essa linha aqui eu não cortei, ó, tá? Porque aqui eu vou continuar a fazer, né, esta carreira, essa próxima carreira, tá bom? E vai ser mais uma carreira de argolinhas. Então tá. Seguindo aqui, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, tá? Vou virar. Ok? Então, aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo. Agora, eu vou seguir fazendo aqui nas correntinhas, ok? Então, aqui, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Então aqui, ó, vou pular um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois, três, quatro aqui no quinto, um ponto baixo. Então aqui eu vou seguir fazendo cinco correntinhas, pulo quatro no quinto, um ponto baixo. Cinco correntinhas. Pulo 4, um ponto baixo. Então, olha só, fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete argolinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui eu pulo um, dois, aqui na argolinha, um ponto baixo, tá? Então, aqui eu pulo dois, e aqui a mesma coisa, pulo duas correntinhas. Tá bom? E aqui é só seguir fazendo uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e um ponto baixo na argolinha. Um, dois, três, quatro, cinco e um ponto baixo na argolinha, tá? Agora eu faço uma, duas, três correntinhas e aqui no ponto baixo, um ponto alto. Então agora eu vou começar um novo ponto fantasia, tá? Então, aqui eu vou começar fazendo uma, duas, três correntinhas para dar altura e uma de espaço. Vou virar. Então, aqui nessa argolinha, um ponto alto, dois, três pontos altos, duas correntinhas. Aqui na próxima argolinha, um ponto baixo, duas correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto alto, dois, três pontos altos, três correntinhas, e aqui no mesmo lugar, mais três pontos altos, duas correntinhas no espaço, um ponto baixo, duas correntinhas. Na próxima argolinha, eu faço novamente. Três pontos altos aqui, uma, duas, três correntinhas e mais três pontos altos no mesmo lugar, ok? Então agora é só seguir fazendo assim até o final, tá bom? Antes de chegar aqui no final, eu venho mostrar para vocês. Então aqui para terminar, eu faço as duas correntinhas. Aqui nessa argolinha, um ponto alto, dois, três pontos altos, uma correntinha. Então, eu vou contar daqui de baixo para cima. Uma, duas, aqui na terceira, um ponto alto, ok? Agora, eu vou seguir fazendo reto, tá? Até uma partezinha aqui.
tá bom? Então, aqui eu vou fazer uma correntinha, viro, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Aqui no ponto alto, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. Tá? Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou fechar um picô com um ponto baixíssimo. Venho aqui no próximo ponto alto e vou repetir aqui um ponto alto para cada ponto. Uma, duas, três correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e aqui eu vou repetir novamente. Um ponto alto para cada ponto. Uma, duas, três correntinhas, fecho um picô com um ponto baixíssimo. Venho aqui no próximo ponto alto e vou repetir um ponto alto para cada ponto. Uma, duas, três correntinhas, nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, aqui no ponto alto, um ponto alto para cada ponto. Ok? Então, é assim que eu vou seguir fazendo. Então, da mesma forma que eu começo, eu termino, tá? Então, aqui, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, pulo um, aqui no seguinte, um ponto baixo. Ok? Então, agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas para dar altura e mais três de espaço. Vou virar, tá? Então, olha só, aqui nessa argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, agora eu vou repetir. Nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui nesse espaço, um ponto baixo, tá? Então, é assim que eu vou seguir fazendo, tá bom? Então, aqui, eu vou começar fazendo uma correntinha, viro. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, duas correntinhas. Então, olha só, aqui nesse espaço eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, ó, tá? Então, aqui eu vou fazer três pontos altos, uma, duas, três correntinhas nesse mesmo lugar, mais três pontos altos, duas correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo, duas correntinhas. No próximo, eu vou repetir a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, tá? E assim eu vou até o final. Então, aqui para começar uma nova carreira, eu faço as três correntinhas, viro e vou repetir esta carreira aqui, ó, tá? Então, aqui ó, no ponto alto, um ponto alto para cada ponto. Tá? Aqui eu faço uma, duas, três correntinhas, nesse espaço, um ponto baixo. Três correntinhas, aqui nesse espaço, mais três pontos altos. Agora eu faço o picô de três correntinhas, fechado com um ponto baixíssimo. Passo para o próximo grupinho aqui e vou repetir novamente, um ponto alto para cada ponto, ok? Então, é assim que eu vou seguir fazendo até ali o final, tá bom? Da mesma forma que eu começo, eu termino. Então, agora, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, vou virar. Então, agora, eu vou fazer carreiras de argolinhas, tá? Toda vez que eu for começar, né, eu vou começar assim, quando for esta carreira, tá? Então, aqui, eu vou pegar aqui nesse espaço, vou fazer um ponto baixo.
uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Então, a mesma coisa que eu fiz aqui, ó, nesta carreira, eu vou repetir aqui, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo, ok? Então, aqui para terminar, eu faço as três correntinhas e um ponto alto aqui no último ponto, ok? Então, aqui uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui no espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui, um ponto baixo, tá? Na próxima argolinha. Então, toda vez que eu for começar esta carreira, eu vou começar assim, uma correntinha, um ponto baixo e vou seguir fazendo assim, tá? Eu vou fazer aqui 6 carreiras em ponto rede. Então, aqui eu tenho uma, duas e vou fazer mais 4, ok? Olha só, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, 6 carreiras, tá? Então, agora eu vou começar a aumentar aqui, tá bom? Então, eu vou começar assim, uma, duas, três correntinhas para dar altura. Uma, duas, três, quatro, 5 correntinhas. Vou virar, ok? Aqui nessa argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, 5 correntinhas. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, 5. Aqui na argolinha, um ponto baixo, tá? Então, eu vou seguir fazendo até aqui, ó. Quando eu chegar aqui, eu venho mostrar para vocês aqui no final. Então, aqui para terminar, vou fazer uma, duas, três, quatro, 5 correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo, ok? Então, agora a segunda carreira do aumento: uma, duas, três correntinhas, vou virar, ok? Então, aqui nesse espaço, um ponto alto. E aqui novamente mais um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, e aqui nesse mesmo lugar eu vou fazer mais 3 pontos altos, aqui 2 e 3, tá? E vou repetir novamente, 2 correntinhas, aqui um ponto baixo, 2 correntinhas, e aqui eu vou fazer novamente a mesma coisa, tá? A mesma coisa que eu fiz aqui, ó, tá? Então, aqui um, dois, 3 pontos altos, 3 correntinhas e 3 pontos altos, nesse mesmo lugar, tá? Aí, eu repito 2 correntinhas, um ponto baixo aqui, 2 correntinhas e no próximo espaço a mesma coisa, tá bom? Então, aqui para terminar, eu vou fazer 2 correntinhas aqui nesse espaço. Um ponto alto, 2, 3, 3 correntinhas. Aqui eu vou fazer mais 2 pontos altos, tá? E para terminar, eu conto aqui: uma, duas, aqui na terceira, tá? Um ponto alto, ok? Então, mais uma carreira de aumento. Vou fazer aqui uma, duas, 3 correntinhas, vou virar, tá? Então, aqui eu vou fazer mais 3 correntinhas. Aqui na primeira, fecho um ponto baixíssimo, formando um picô. Aqui nesse mesmo ponto, mais um ponto alto. Aí, aqui eu sigo fazendo um ponto alto para cada ponto. Ok? Vai ficar assim, tá bom? Agora, eu faço as 3 correntinhas, nesse espaço, um ponto baixo, 3 correntinhas, aqui eu vou fazer um ponto alto para cada ponto, tá?
uma, duas, três correntinhas, fecho um picô com um ponto baixíssimo, venho aqui no próximo ponto alto e vou repetir novamente, tá? E olha só, vai ficando assim, ó. Ok?